Gente do céu. Gente, eu tava com a câmera aqui no quarto quando eu pensei que não, tinha uma pessoa subindo as escadas. Igor, Gabriel, desperta. Que foi? Hoje é 7 horas da manhã. Não é 7 horas da manhã, não. É 4 horas da tarde. Nosso sonho da beleza foi atrapalhado por um estranho. Igor, acorda. Não, gente, eu vou infartar aqui sozinha. Esse menino não acorda. Igor, um estranho invadiu a nossa casa. E eu filmei tudo, coloquei ele pra filmar. É verdade, né? É muita verdade. A gente precisa ver nas câmeras ali. Mas eu olha, olha. Gente, ele passou descendo nas escadas. Meu Deus, vamos. Vou ver nas câmeras. Se ele desceu. Calma. Vem, Igor. Silêncio. Gente, o que ele tava procurando? Gente, eu tava acordada, eu consegui ver assim os olhos como chamas de fogo. Muito vermelhos os olhos. Cadê ele? Na sala. Tá na sala. Cadê a câmera da sala, Gabriel? Tá lá em cima. Aqui. Achei. É, bem que eu falei, tá vendo, Igor, como era coisa da minha imaginação? Ele foi lá no quarto, Igor, ele arrudiu a cama, ele ficou tipo assim, querendo pegar alguma coisa e não teve coragem. Peraí, tô acordando, me explica toda essa situação aqui. A situação é essa, tem um estranho aqui dentro de casa, Igor. Hoje é 5 horas da manhã, eu vou voltar. Meu Deus, que coisa mais aleatória é acordar com um estranho. Gente, eu só escutando umas pisadas. Quando eu olhei pros dois meninos pertinho de mim, o Nildo trabalhando. Vou mostrar de perto. Calma, Gabriel, fica aí, paradinho. Preciso mostrar. Pois façam silêncio. Muita audácia. Calma. Olha. Tá bom, fecha a boquinha fechada. Silêncio. Não sei o que que quer aprontar aqui em casa. Volta, filho, fica para esse lado. Deixa eu te mostrar ele aqui. Calma. Mãe. Oi. Ele tá mexendo em quê? Eu não tô conseguindo ver direito. Nossa, que coisa bacana. Tu acha, filho, que é melhor a gente olhar nas câmeras? Sim. Ele tá com uma agenda que tem algumas anotações. Será que ele tá procurando alguma informação? Gabriel, ele tá procurando alguma informação sobre a gente. E tem alguns dados meus ali do Nildo. Ai, meu Deus do céu. Mãe, o que será que ele quer aqui? Ai, eu queria descobrir. Mãe, a gente tem nada pra ele. Pois é, a gente não tem nada, porque é, mas aí ele sempre, arranja alguma coisa pra levar. Mãe, quem tá olhando essa gente? Pois é, dá vontade mesmo de falar, sai daqui, né, mas Gabriel? Mas eu nunca tive esse estranho antes, né? Pois é. É um estranho novo. É. Olha, e agora que não dá pra ver. Vamos voltar lá pro quarto, porque lá dá... Espera aí, Gabriel não grita, das câmeras, dá pra ver melhor de onde ele tá. Ele tá sentado no sofá e eu não sou besta, né? De descer e mostrar pertinho dele pra ele me ver, né? Porque ele tá sentado pensando em nada, fazendo nada. Tranquilo. Será que ele tá pensando que a gente vai lá falar com ele? Que eu acho que ele já deve estar... Eu acho que ele tava assistindo televisão. Será, não, acho filho? Que não, Gabriel. Gente, será que ele escutou que a gente tava falando e tá tentando... Ele tá indo lá pra fora. Cadê? Oi. Pronto, foi pro quintal. Foi pro quintal, ele tá procurando alguma coisa que eu não sei o que é. Então, se ele foi pro quintal, distanciou. Saúde, filho. Se ele distanciou, dá pra gente olhar de perto. Eu só preciso de silêncio, tá? Você tá trepando. Aonde? Onde é que ele tá subindo? Aonde, filho? Esse aqui vai pro amor, hein? Gente, ele conseguiu entrar e não tá conseguindo sair. Será que ele esqueceu que a porta da frente deve estar aberta? Porque ele deve ter aberto a porta da frente. Não, acho que ele entrou foi pelo muro. Será que ele pulou o muro, Igor? Todo mundo dormindo, a gente não viu, né? Pode ser mesmo. E eu não consigo ver a porta da frente pra saber se a porta da frente tá aberta. Mas só que essa parede é muito lisa pra escalar. Pois é, e alta, né? Pra pular de lá pra cá pode ser melhor, mas... Pra sair é mais complicado. O que que ele tá tentando fazer? Ele tá com uma vara, sei lá, na mão. Gente, eu vou mostrar lá de pertinho. Silêncio. Gente, enquanto a gente tá descendo aqui, tá? Pra ver o que ele tá aprontando, não esquece. Bota logo o dedinho aí no like, tá? Se inscreve aqui no canal. Porque aqui em casa tem muita atenção. Se vocês não querem perder nada, ativa o sininho pra não perder. Receber todos os vídeos. Receber todas as notificações. Deixa eu mostrar aqui. Olha ali, ó. Olha, Igor, ele pegou a bicicleta. Sobe pra ele não ver a gente. Sobe. Ele não pode ver a gente, tem que ficar bem distante dele.
E que ele é bem estranho, ele é esquisito. E o pior de tudo é que esses olhos vermelhos dele, gente, que me deixam nervosa. Ele tem uns... E o senhor da bicicleta tá tudo sim. Ai, meu Deus, ele vai furar a cama de ar. Já tá furado, que, já. Como é que chama? O pneu. Aí ele percebeu que tá furado. O pneu tá furado, olha. Ui, gente do céu. Ele vai deixar a bicicleta aí, é? Não sei. Pessoal, vocês não conseguem ver direito, mas os olhos dele é vermelho. Que medo. Ah. Oi, filho. Eu vi. O Gabrielzinho tá fungando, meu Deus. Calma, é calma, calma. Eu tô fungando com medo. Tá fungando de medo, é? Ah, só se for mesmo. Que será que esse estranho quer aqui em casa? Porque a bicicleta eu não queria, porque ele devolveu. Se ele quisesse, ele podia levar com um borracheiro, né? Olha, ai, meu Deus. Vamos sair daqui, que é melhor. Será, Igor? Eu não sei, eu não entendi muito bem, não. Cadê? É porque ele é muito aleatório, ele não vai em só um lugar específico. Ele olha, tá... olha, ele tá subindo. Acho então é melhor ir fechar. Fecha a porta, filho, fecha a porta. Ele chegou aí, ele chegou no fim. Calma, filho, ele pode subir de uma vez e aí chegar aqui no quarto, né? E a porta tá aberta, então é melhor fechar logo. A Luísa tá aberta. É, mas a gente não tá lá, né? A gente tem que fechar a porta de onde a gente tá, porque a gente não corre risco. Então ele já percebeu que ele está sendo filmado. Ai, meu Deus. Tomara que ele não queira quebrar, desligar. Ele fez assim depois, não foi, Igor? Sim, ele será fez. Que ele vai... Mãe, será que ele vai... Será que... A mochila? O que é isso? O que foi que ele segurou, Igor? O que é que ele tá segurando? O que? Ele tá guardando algumas coisas na mochila, não tô conseguindo ver direito. Mãe, ele tá pegando meu celular, tirei. Ele tá pegando meu celular. Mas será que ele pegou meu celular aí? Pegou teu celular, Igor? Uhum. Gente, não acredito. Mãe. Ele não, vai... meu celular já é começou a né? dar prejuízo, começou a dar prejuízo. Enquanto ele tava só invadindo, tudo bem, né? Mas querer levar nossas coisas é demais. Eu preciso fazer alguma coisa, eu vou chamar a segurança. Não pode, como tá só a gente aqui em casa, a gente não pode arriscar. Deixa ele levar, tá? Eu vou acionar a segurança. Cadê ele? Será que ele já saiu, hein? E o pior é que as características dele sempre são as mesmas, né? O que tá mudando agora é esses olhos vermelhos. Os olhos vermelhos, né, Gabrielzinho? Tu viu? Chegou a ver os olhos dele? Não, muito estranho. Muito estranho. Será que ele foi embora aí? Vamos descer, vamos. Foi, Gabriel. Esse personagem já veio ontem. Foi mesmo, ele já apareceu uma vez aqui sim, no canal. Ele tava com o olho vermelho. Ele tava, ah, Igor, tenho certeza que ele tava. Ui. Ele apareceu aqui com... Assim. É, e o pior, o Gabriel tem razão dessa vez, ele apareceu com a touca azul da outra vez, ele não tinha essa touca na cabeça. É verdade. Eu acho que ele foi embora. Não, deixou aqui, ó, agenda. Graças a Deus, tem muita informação nossa aqui. Ele escreveu alguma coisa nessa agenda? Não, Igor, ele só pegou a agenda, ele não pegou caneta não, filho, eu vi. Tomara que ele tenha ido embora. Ai, pessoal, é melhor trancar logo aqui, né? Pra não ter perigo de voltar. Apesar que eles pulam muro, faz tudo pra invadir nossa casa, né? Então foi isso, pessoal. Acompanha aí, porque eu tenho certeza que ele vai querer voltar pra aprontar. E a gente precisa fazer alguma coisa pra se livrar dele. Muito prejuízo, mãe. Leva meu celular, pessoal. E a bolsa do teu pai, que teu pai gosta de sair com aquela bolsa ali pra colocar um notebook. É só prejuízo. Esse personagem quando aparece aqui é só prejuízo. A gente vai ter que pegar a mochila, porque... Vamos ter que comprar outro, né, filho? Vamos ter que comprar outro agora, infelizmente. Aleluia, né? Então foi isso, pessoal. Deixa o like, se inscreve aqui no canal e mais um prejuízo, né? Agora vai ter que comprar uma bolsa nova e o celular do Igor. Ai, ai, tchau, não, pessoal. Mas eu acho que vai ser bonzinho e vai trazer de novo, né? É, jura? Tchau, pessoal.